Are you ready to play? Round one,
Productions. Round one. Fight! Round two. Fight! Round one. Fight! Watch this! Round two. Fight! Round one. Fight!
Muito bem, o pudim acabou. E o Deus Super Saiyajin não está aqui. É hora da destruição. Round 1. Fight! Existem 12 universos ao todo, então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí? Round 2. Fight! Existem 12 universos ao todo, então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí? Round 1. Fight! Round 2. Fight!
One, fight!